Júlio César, eu vim apresentar e falar um pouco do pulverizador IMEP Max 600 com barras de 12 metros. Esse pulverizador, ele está montado nos três pontos do trator, contém um reservatório de 600 litros de calda, reservatório principal, e acoplado ao reservatório principal, reservatório de água limpa, aonde serve para descontaminar a mão, fazer limpeza de frasco também. Aqui nós temos o bocal com tampa para inspeção do tanque, com peneira e lava frasco para fazer a lavagem de frasco, acionado através desta válvula. Com acionamento da válvula vai fazer a lavagem de frasco. Acompanha de fábrica um copo calibrador para fazer a calibração do pulverizador. Aqui nós temos essa outra tampa, que é para colocar água no reservatório de água limpa. Logo abaixo nós temos o filtro principal. Esse filtro principal com válvula permite o fechamento da cauda para a inspeção do elemento filtrante responsável pela filtragem da cauda que vai ser pulverizada. Na sequência temos a bomba, uma bomba IMEP com capacidade de 75 litros por minuto. Essa bomba é uma bomba de pistões com camisa de cerâmica resistente à abrasão. Essa bomba, ela necessita de 6,5 CV de potência e a rotação de trabalho é de 540 na tomada de potência do trator. E agora nós vamos mostrar a composição do conjunto de barra do pulverizador. Aqui nós temos a barra do lado esquerdo, composta por porta-bicos anti-gotejo, com sistema anti-gotejo que permite fazer o fechamento total da pulverização para que não fique gotejando no solo. Montado com mangueiras, interligando os porta-bicos. Estrutura da barra em aço carbono, com pintura eletrostática. Aqui nós temos o articulador responsável para que não ocorra dano à barra. Ele faz um movimento de articulação quando em contato com obstáculos. Logo aqui nós temos o filtro de linha, que é um filtro secundário para fazer a filtragem de partículas da pulverização, da cauda. Contém um elemento filtrante. E rosqueado. Nós temos um filtro para a esquerda e um para a barra direita. No centro da máquina é montada com essa corda que permite fazer o ajuste de altura da barra de acordo com a pulverização na cultura. Também com um sistema de trava que auxilia no travamento do quadro. O sistema de agitação de cauda desse pulverizador é através do sistema hidráulico da bomba, através de fluxo hidráulico, através do agitador aqui montado na parte de baixo do pulverizador, fazendo com que agite a cauda que vai ser pulverizada. O acionamento para levantar as barras é feito através desse conjunto, que é o levantador manual, responsável por levantar as barras, ajustando de acordo com a cultura, através de cordas e roldanas.
esse sistema vai montado para transporte dessa forma. Depois nós vamos colocar ele na posição de trabalho. Na parte frontal do pulverizador, nós temos a mangueira de nível com escala graduada. Essa mangueira de nível permite uma visualização do nível de calda que contém dentro do tanque. Aqui nós temos o comando regulador de pressão com regulagem manual de pressão e acionamento manual para trabalho. Nós temos nessa alavanca posição de acionamento para a barra esquerda, as duas simultaneamente, e barra direita em posição de trabalho. Aqui acima, o manômetro com escala graduada para aferimento da pressão no sistema de pulverização. Desse equipamento vai dessa forma para transporte até chegar ao cliente. É necessário fazer a montagem da barra para trabalho. Aqui nós temos a barra central na estrutura da máquina, que nós vamos fazer a montagem aqui no centro da máquina. Nós já vamos mostrar como proceder essa montagem.
motor do trator em funcionamento, ligamos a tomada de potência do trator, colocamos a alavanca na posição de trabalho, a alavanca geral. Vamos acelerar para que dê 540 na tomada de potência e vamos fazer o ajuste do regulador de pressão. Sentido horário, vai aumentar a pressão, a gente vai acompanhar pelo manômetro. Sentido anti-horário, ele diminui a pressão da pulverização. No comando, regulador de pressão, nós temos a alavanca central, que é responsável por liberação da pulverização ou retorno. Aqui nós temos a alavanca que seleciona o lado que vai ser pulverizado. Na posição para cima, lado esquerdo da barra. No meio, lado esquerdo e direito. E para baixo, o lado direito que vai ser selecionado. Valeu pessoal, por hoje é só. Se inscrevam, compartilhem, comentem. Qualquer dúvida, acesse os nossos contatos nas redes sociais e deixe seu comentário aqui.